Aqui eu trouxe um suporte com lâmpada e com uma extensão. Ó, gente, daí eu fiz o foguinho, ó, peguei um caixote, peguei uma lâmpada, esse papel aqui, ó, aquele papel celofane, coloquei para dar o efeito do fogo, coloquei um voal no caixote e aqui embaixo tem uma base de casamento, gente, das decorações de casamento, ó. Aí coloquei, aí ficou assim e a fornalha ficou assim. Ficou bom? Thank you.
falou que é facinho fazer uma fornalha, então faça aí na sua igreja e deixa Deus usar. Se inscreva, não se esqueça, não saia desse vídeo sem se inscrever, sem deixar o seu like. Vou deixar aqui na descrição do vídeo um link para decoração, então clica lá e se especialize. Deus abençoe você e sua casa. Obrigada pela visualização. Até o próximo vídeo. Tchau!